Vamos lá, vamos dar continuidade, tá? As questões, vamos para 3, né? 3 é da Unicamp também. Fala o seguinte, ó, que cinco pessoas devem ficar em pé, uma ao lado da outra, para tirar uma fotografia, sendo que duas delas se recusam a ficar lado a lado. O número de posições distintas, né, para as cinco pessoas serem fotografadas juntas é igual a. Então aqui, duas pessoas, né? Brigaram, né? Então vamos pensar, são cinco pessoas, vamos pensar pequeno aqui. Pensar pequeno. Vamos pensar que aqui tem um. Elas vão se arrumar aqui para tirar foto. Então aqui seja a pessoa A. É. A pessoa A. Aqui a pessoa B. E a pessoa C, tá? Isso aqui é igual aquela palavra do sol, né? Então eu tenho três pessoas que podem ficar trocando de posições. Então eu tenho aqui um total de 3 fatorial, né? Concorda comigo? Sim, isso. Eu tenho três elementos que não são repetidos. Então eu tenho 3 vezes 2 vezes 1. Tá? Isso aqui é igual a 6. Só que, vamos supor que A e B não querem ficarem juntos na foto. Então, eu vou montar aqui as possibilidades de que não pode acontecer. Então, não pode acontecer essa possibilidade, eu conto como uma. Eu posso trocar, inverter o B vir para cá. O B trocar de posição com A, né? Também não quer e não pode acontecer essa possibilidade, né? Não quer, não pode acontecer essa possibilidade aqui também. Então nós já temos mais uma, né? Não pode acontecer essa possibilidade aqui, ó. Você ficar na primeira posição, né? Você ficar na primeira posição, na primeira da fila, e aqui ficar o A, né? Ficar o A, e aqui ficar o B. Olha as posições que não pode ocorrer, as quantidades de coisas que não de possibilidades que não pode ocorrer, porque A e B brigaram, né? Então aqui já tem mais uma, né? Vou contar com mais uma aqui. E também o C na primeira inverter a posição ali, ó. O C na primeira e colocar o B aqui, né? Colocar o B aqui e aqui colocar o A. Essas posições que as pessoas não querem que ocorra, porque o A e o B brigaram. Então são quatro, né? São quatro. Então, para eu achar a quantidade de possibilidade que elas tiram foto junto, que não aconteça isso, é você fazer o total de possibilidade, né? E contar como uma elas juntas, né? Contar como juntas. Eu vou explicar já a situação. 6, mas eu conto 3, né? Eu conto 1, 2, 3, sendo que eu conto 2 aqui, ó, né? Só conto isso aqui como uma coisa só. Então aqui seria 2 fatorial. 2 fatorial é igual a 2 vezes 1, que é igual a 2. Só que eu tenho duas possibilidades, né? Então seria de novo 2 por 2 fatorial. 2 vezes mais 2. Então teria 4. Então aqui seria 6 menos 4. Seriam duas possibilidades só delas tirarem fotos separadas. O C no meio, uma aqui, outra ali, ou inverter, tá?
Espero que você tenha entendido onde eu quero chegar com isso, tá? Onde eu quero chegar com isso é que eu vou fazer. Eu vou pegar as cinco pessoas, tá? Vou fazer a permutação de todas, tá? Para eu chegar no resultado, tá? Eu vou pegar as cinco pessoas, vamos supor que seja a pessoa A, cadê minha caneta? Ah, tá aqui. Eu vou pegar a pessoa A, a pessoa B, a pessoa C, a pessoa D e a pessoa E. Vou fazer, vai ser permutação de cinco elementos. Aqui não vai ter restrição nenhuma, então vai ser K5 fatorial, que é igual a 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Isso aqui vai me dar 120 possibilidades, tá? Mas A e B, ou C e D, qualquer duas pessoas dessa brigaram. Então, esse A e B, tá? A, B, C, D e E, só que A e B eu vou contar como uma só. Então, vai contar como uma, vai ficar 2, 3, 4 fatorial, né? 4 fatorial. Opa! Sendo que esse A e B pode ficar aqui, entre aqui, entre aqui, entre aqui, né? Então será 4 fatorial. Isso aqui é igual a 4 vezes 3 vezes 2 vezes. Opa, o vezes eu coloquei pontinho, tanto faz. Vezes 1. Isso aqui é igual a 24. Mas, como eu falei, eles podem se inverter. Então, isso aqui eu vou multiplicar por 2, tá? Então, vai ficar 24 vezes 2. Tá? Então, eu tenho 48 possibilidades de uma coisa que eu não quero que ocorra. Então, para eu saber a quantidade que eu quero tirar fotos para não ocorrer aquilo, é o total menos aquilo que tem que ocorrer, que não quer que ocorra. Então vai ficar 120, tá? 120 menos 48. Vamos trazer para o rascunho, 120 menos 48, né? Aqui vai ficar valendo de 10 menos 8, vai ficar 2, né? Aqui ficou valendo de 11, 11 menos 4, 7. Então, nós temos 72 possibilidades para acontecer essas brincadeiras aí que eles não queriam, né? Tá? Então, o que que eu fiz aqui? Eu fiz a permutação de todo mundo e contei a B juntos, que não quer que aconteça. Aqui o AB pode ficar aqui, pode ficar no meio entre C e D, pode ficar no meio entre D e E, ou pode ficar aqui no final. Ou pode inverter, né? Se inverter, fica BA aqui, BA aqui, BA aqui e BA no final. Essa brincadeira dá 48 vezes, que não quero que ocorra. Então vai ficar todo mundo menos o que não quero que ocorra, 72 possibilidades de elas não tirarem, de duas pessoas não tirarem fotos juntas, tá? 72 possibilidades. Show! Questãozinha bem legal. Gostei dessa questão. São umas questões bem, né, interessantes.